Fala galerinha que assiste o meu canal, tudo bem com vocês, pessoal? Olha só, eu tive fora do ar aí por um tempo, né? O pessoal que está acompanhando as minhas videoaulas aí com certeza percebeu. Eu estou enfrentando vários problemas aqui com o meu PC, tá dando vários problemas no HD. Então eu estou só justificando esse período aí que eu fiquei fora do ar, tá certo? E o que é que a gente vai aprender hoje, Jefferson? Bem, a gente vai aprender hoje uma coisa que me foi questionada aqui, né? Para quem lembra, eu fiz esse vídeo aqui animando a TV no Lumion, né? Que é um vídeo onde eu mostro como fazer, né, a animação da TV, de forma que quando você esteja visualizando o vídeo, esteja realmente aparecendo alguma programação na televisão. E aí, então a Paula Lopes, ela me questionou se tem como fazer, né, essa animação da TV e também reproduzir o áudio, né, dessa TV, né? Então, pessoal, eu estive pesquisando aqui, né, no Lumion, e vocês sabem bem da questão do áudio mesmo, que você pode colocar um áudio ambiente no Lumion. Só que o problema é que você só pode colocar os áudios que estão carregados, né, na família, né? E infelizmente, pelo menos até essas versões do Lumion, pelo menos essa, né, o 6.0, né, que é a que vocês devem ter também aí, ela não permite que faça isso. Inclusive eu vi até uns comentários lá dos próprios criadores, né, do software, que as próximas revisões vai ter uma opção para você carregar qualquer áudio, entendeu? Então qual é a solução que a gente vai dar para Paula, né? Bem, Paula, para você fazer esse processo vai ficar muito semelhante, na verdade não vai ter nenhuma diferença, né, entre o que a gente poderia fazer com um áudio que realmente tivesse carregado lá na família e em comparação com esse processo que a gente vai fazer, tá certo? Então, pois bem, primeiramente eu vou só explicar como é que funciona aquele áudio ambiente, né, aqueles que já estão carregados no Lumion, para a gente tentar fazer um processo semelhante àquele, tá certo? Então vamos lá para o Lumion. Então galerinha, voltando aqui, talvez vocês percebam uma diferença aí na captação de áudio, é porque eu acabei de desligar o microfone, porque eu estou usando notebook. Então se eu conecto a alimentação do notebook junto com o microfone, dá uma interferência muito grande e dá um chiado no microfone, entendeu? Então por isso o áudio está modificado. Então pessoal, vamos imaginar aqui, né, vou dar primeiro o exemplo, né, de como funciona o áudio no Lumion, né, quando você carrega ele por aqui, né. Então vamos imaginar que a gente tem esse automóvel aqui e que eu queira simular, né, o barulho do motor desse automóvel. Então eu venho simplesmente aqui, vou carregar aqui um som de motor. Esse aqui pode ser. Então vou colocar aqui, e para vocês visualizarem como é que funciona o áudio, o efeito do áudio aqui no Lumion, a gente vai utilizar aqui a ferramenta editar propriedade e clicar nele. Bem, vocês estão vendo basicamente dois círculos aí, né? Então esse círculo maior, ele vai delimitar a área de alcance desse áudio. E essa região que fica entre o círculo maior e o círculo menor vai ser a variação de intensidade, né? Como se, por exemplo, você estivesse se aproximando de um som, né? O que acontece então? Vamos imaginar aqui que a gente está, né, no vídeo e a gente vai se aproximar aqui desse primeiro círculo. Vejam lá o que acontece. Eu vou parar de falar. Então o que acontece? Conforme eu vou me aproximando do círculo menor, esse volume do som, né, vai aumentando. É como se fosse uma situação real mesmo, que a gente vivencia no nosso ambiente.
né? Então o círculo pequeno ele delimita a área onde esse volume vai estar no máximo, tá? Então quando você entra no círculo pequeno, quando você entra na região do círculo pequeno, você já está na região onde o volume do som é emitido no volume máximo, tá certo? Então como a gente vai fazer para colocar isso na televisão, né? Já que a gente não pode, percebam bem aqui, né? A gente não pode carregar nada além do que já está aqui na biblioteca. Bem, tem um jeito também bastante fácil e simples que a gente vai poder conseguir simular essa mesma situação, tá? Vamos lá. Então, galera, a gente está naquele mesmo projeto aí que vocês já conhecem, né? Que foi no qual a gente desenvolveu aquele tutorial sobre animação da TV. E nós vamos agora colocar o áudio dessa TV, tá certo? Então, eu fiz um vídeo aqui pequeno, né? Mostrando justamente essa aproximação da TV. O que a gente vai tentar fazer nesse momento é simular aquele efeito de áudio que a gente consegue perfeitamente lá, que eu acabei de explicar para vocês. A gente vai tentar simular isso nessa televisão aqui, tá certo? E como é que a gente pode fazer isso? Bem, então galerinha, vocês desenvolveram o percurso aí de vocês e então, para que esse efeito de som aqui esteja habilitado no projeto de vocês, é necessário que vocês cliquem aqui no filme inteiro, tá? Se você tiver selecionado apenas isso aqui e tentar colocar o efeito de som, não vai funcionar, tá? Então, vocês devem selecionar aqui filme inteiro e, finalmente, inserir o som, tá? Então, aqui, vocês percebem que eu posso carregar um arquivo, né, da minha escolha. E aqui nesse caso eu tenho um arquivo em WAV, né, que é o formato que o Lumion lê de áudio, ele só lê esse formato. Aí tu pode falar assim: ah, Jefferson, mas eu não tenho um programa. Baixa, tem esse programa aqui, ó, que eu uso muito, esse aqui, ó, eu acho que se pronuncia Format Factory, sei lá. Eu acho que é isso. Mas enfim, esse conversor aqui, ele faz essa mudança aí de MP3 para WAV, tá? Então esse meu áudio aqui, eu extraí ele do vídeo, né? Também com esse programa aí que eu acabei de falar para vocês. E eu vou carregar ele aqui no meu projeto, tá? Vamos só escutar aqui rapidinho. Um biruta no espaço. Então, como vocês podem visualizar aí, visualizar não, né? Na verdade, ouvir, vocês podem ouvir aí um áudio do Pica-Pau, né? Do desenho Pica-Pau. E o que é que a gente vai fazer para simular, Jefferson, aquele efeito lá de aproximar da TV e o som começar a aumentar, né? Bem, para fazer isso, a gente vai utilizar aqui a chave que agora vocês vão aprender para que serve isso, né? Talvez vocês tenham visto isso em várias ferramentas, mas não tenham entendido para que serve, né? Bem, a chave, ela vai basicamente marcar pontos no vídeo onde você queira alterar algum parâmetro desse efeito que você escolheu, tá certo? Então, nesse caso, qual é o efeito que a gente quer modificar? É o efeito da música, né? Eu quero diminuir e aumentar esse volume dela, né? Conforme eu for me aproximando da televisão, eu quero que esse volume aumente. Bem, então o que é que a gente vai fazer? A gente tá aqui o nosso percurso, né? O nosso percurso é esse aqui. Ele vai fazer isso, se aproximar da TV. Então aqui no início eu vou selecionar um quadro-chave. No meio do percurso eu vou selecionar outro quadro-chave e no final eu vou selecionar mais um quadro-chave, tá? Então eu selecionei esses três quadros-chave, tá? Eu tô aqui no primeiro. No primeiro eu quero que a música esteja no 0, tá? Então vocês percebam aqui, ó, bem aqui nessa linha vai aparecer uma outra linha diagonal aqui que vai demonstrar que no primeiro quadro-chave, né? Nesse primeiro quadro-chave eu tenho que o volume tá em 0 e aí do meio para o final tá no máximo, né? Então agora eu vou passar para o próximo quadro-chave. Então
Então posso clicar aqui, próximo, né? E aqui eu quero que ela esteja, sei lá, a 30%, pode ser. E no próximo quadro-chave que ela esteja no máximo, né? Então, como vocês podem observar a linha aí, né? Ela vai do início, chega a 30 e no final, finalmente ela chega no nível máximo, né? Isso para simular aquele nosso efeito de aproximação, tá certo? Então eu vou renderizar aqui o arquivo para vocês verem que eu não estou falando bobagem. Então eu vou renderizar aqui na qualidade bosta, né? Porque é só para ouvir mesmo o áudio. E não vou dar pausa no vídeo, né? Porque o pessoal fala assim, o Jefferson está mentindo. Ele dá pausa aí, faz uma edição lá. Então tá aqui, vai aparecer decorrendo aqui para vocês. Vou nomear esse arquivo 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? Vou salvar aqui na minha área de trabalho. Então deixa o Lumen fazer o trabalho dele aí, tá? Na verdade vai demorar uns 30 segundos, né? Então é até melhor. Aí outro problema que talvez vocês encontrem é sincronizar o vídeo com o áudio, né? Mas esse aí eu acho que já é um problema seu, né? Porque você está sendo muito detalhista, né? Não precisa ser detalhista a esse ponto. Ouviu, Paula? Não te estresse comigo. Então tá renderizado, né? Vamos visualizar como foi que ficou. Vou colocar aqui para reproduzir, não vou falar nada, tá? Um biruta no espaço. Então vocês podem perceber que a gente consegue fazer aquele efeito de aproximação, né? Que é o que a gente observa na vida real, né? No arquivo de vocês, é claro, vocês vão fazer um negócio mais trabalhado, vão trabalhar, pode colocar até mais quadros-chaves aqui, né, para fazer um negócio mais correto, mas eu acredito que com isso eu tenha passado essa ideia principal aí, que é ir aumentando o volume conforme a gente vai se aproximando do aparelho que está emitindo esse som, né? Então, pessoal, é isso aí. Paula, se inscreve aí no meu canal, tá? Porque tu mandou um comentário e nem se inscreveu, já pensou? Agora, não acredito, eu investi no microfone bacana e aí comprei também um pedestal bacana e você nem se inscreve no meu canal, tá? Então se inscreve aí no meu canal que toda semana a gente está apresentando um vídeo novo aí. E não só do programa Lumen, tá? Eu estou tentando acrescentar videoaulas de outros programas aí. E também estou aguardando muito a colaboração de vocês, né? Com perguntas aí. Pode colocar um comentário aí para a gente continuar desenvolvendo esse trabalho para vocês, tá certo? Então, quem gostou dessa videoaula, dá um like aí no vídeo, se inscreve no meu canal, vai lá na minha página do Facebook e clique em curtir e compartilha esse vídeo para todo mundo aí da sua sala de aula, do seu escritório, tá ok? Um abraço, pessoal, fiquem com Deus.